Olá pessoal, cheguei aqui na Igreja Batista Betel, no bairro Santa Maria Madalena. Próximo final de semana, dia 5, próximo sábado, irá acontecer uma solenidade onde o pastor Edson da Silva, que foi pastor aqui da igreja por mais de 20 anos, irá ser jubilado. Na linguagem da igreja, ele será aposentado. Passar seu bastão para um novo pastor que já se encontra aqui em União dos Palmares. Você irá acompanhar a nossa entrevista agora com o pastor Edson da Silva. Primeiro, pastor, para as pessoas que estão acompanhando a gente, o que é que significa jubilado na linguagem da igreja? Alexandre, jubilado significa dizer que você vai estar sendo... Não é uma aposentadoria, mas você vai estar encerrando a sua função pastoral a nível de titular da igreja, cedendo espaço para um colega, onde você vai ficar agora auxiliando ou agora tendo as férias, de descansando pelo tempo que você já passou como pastor. Pastor, mas o senhor não deixa de ser pastor. O senhor continua sendo pastor, o senhor continua vindo à igreja. Exatamente. Quem é pastor não deixa de ser pastor. A gente ele continua sendo pastor, não presidindo a igreja mais. Mas assim, ele será um conselheiro, uma pessoa que vai dar um suporte ao pastor que vai ser o seu sucessor. Quanto tempo o senhor passou de pastor aqui, pastor Edson? Aqui são 25 anos de ministério, e aqui União dos Palmares são 20 anos como pastor. 20 anos, então depois de 20 anos aí o senhor está entregando a igreja, né, para outra pessoa, para outro pastor, né, vamos dizer assim, num grande evento, né, que será uma live que a Igreja Batista Betel vai fazer no dia 5, né, no dia 5, que as pessoas também podem acompanhar pelo YouTube, é isso? Na verdade, Tenório, no sábado vai ser a junção de... Eu vou estar não encerrando a minha carreira. Isso da doença que eu fui acometido, né? Eu fui acometido em 2015, chamado mal de Parkinson. Isso tem uma possibilidade degenerativa, ela tem se agravado dia após dia. Então, não tenho mais condições de assumir a presidência da igreja. Então, o ministério entendeu assim, eu também entendi assim, a minha filha também entendeu assim, e a gente está passando agora para um colega, onde ele vai assumir a presidência da igreja, e a gente vai estar sendo cuidando mais da saúde e da família. O senhor vai dar, na verdade, então, esse momento, né, do senhor ser jubilado, é devido aí o seu problema de saúde, né? Exatamente. Muito bem, então faço o convite, olhando aí para a câmera, pastor, para que as pessoas acompanhem, né, dia 18, a grande live aí, esse momento único para o senhor, para os seus familiares, né, onde o senhor vai se afastar como pastor, mas não vai se afastar, claro, da igreja, vai continuar frequentando sempre aqui presente com os seus fiéis na Igreja Betel. Sim, sábado será um culto, mais uma vez repito, será um culto. Dia 18 vai ver a live, onde vai ter participação de vários cantores, e convido vocês a participar conosco. Eu não vou deixar de ser pastor. Eu vou ser pastor na igreja. Não vou ser pastor mais da igreja. Você pode estar aqui participando como pastor, frequentando os cultos, auxiliando o pastor Gilvan, onde ele vai assumir a presidência, vai assumir a tutela da igreja sede em União dos Palmares. Eu converso agora com o pastor Gilvan,
que a partir do próximo domingo irá presidir aqui na Igreja Batista Betel. Irá assumir o lugar do pastor Edson, né, Gilvão? Você que domingo será nomeado pelo pastor Edson e a partir do próximo domingo você irá presidir aqui na Igreja Batista Betel. Exatamente, Alexandre. É mais uma grande responsabilidade nossa, desta feita ao lado do pastor Antônio Edson, que tem uma história nesse lugar, que tem uma vida precisa de trabalhos feitos não só na área cristã, mas também na área social, em várias áreas de toda a sociedade. E nós estamos aqui justamente para dar esse apoio ao pastor Antônio Edson e à nossa Comissão Batista Nacional em Alagoas. Você já é pastor por quanto tempo já? 15 anos, reconhecido na Comissão Batista Nacional há 11 anos e meio. A gente lembra que não é fácil, né, ser pastor, né? Não só é, chega numa cidade e fica numa determinada cidade por muitos, muitos anos. De repente você vai estar aqui, mas você de repente pode ir para outra cidade, não é isso? É verdade, isso acontece no nosso ministério pastoral. É um trabalho também missionário que temos que estar preparados sempre para o ir do Senhor, onde quer que Ele nos envie. A solenidade vai ser domingo, vai ser aqui na igreja? Solenidade vai ser no sábado. Sábado, desculpa, no sábado, dia 5, né? Exatamente. É a jubilação do pastor Antônio Edson e a posse do pastor Gilvão Oliveira como novo pastor, presidente da igreja. E será aqui, na igreja? Aqui mesmo, na Igreja Batista Nacional Betel. De que horas? A partir das 19 horas, está marcado. Muito obrigado, pastor Gilvão. Seja bem-vindo à União dos Palmares, terra de Zumbi dos Palmares, terra da liberdade. E seja bem-vindo você com sua família. Espero que o povo de União lhe acolha muito bem.